Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao unboxing de mais um celular, desta vez o Dodge Y8. Então, bora pro vídeo. Bem, aqui eu quero mostrar para vocês, ele foi enviado pela DX, eu comprei esse smartphone, ok? Informação muito importante que me pediram no outro vídeo, do Midi GZ2, que inclusive eu vou fazer testes nos jogos hoje. Aqui está o valor que foi declarado, não sei se vocês estão conseguindo ver claramente aí, mas está na casa dos 8 dólares. Aqui está, declarado como mobile phones, peso 8 dólares, origem China. Bem, vamos ao que interessa. Bem, aqui está a caixinha do aparelho. Uma caixinha bem simples. Ele vem lacrado? Não, não vem lacrado. Bem, aqui nós temos algumas informações. Aqui nós temos que ele possui o Android 9.0, que ele tem 3.400 mAh de bateria, que ele tem duas câmeras, uma de 8 e uma de 5, que ele tem 6.1 com AirDrop, já falo sobre o AirDrop, um quad-core de 1.5 e uma câmera frontal de 5 de 5 megapixels. Mas bem, vamos ao que interessa. Aqui tá o aparelho, mas vamos deixar ele de lado um pouco. Bem, carregador padrão da Dodge, esse preto aqui. Inclusive eu tenho um, esse que veio meio sujo, cara, esse tem. Mas bem, tá aqui o carregador do celular. Aqui nós temos o cabo, já respondendo a uma pergunta. Esse celular é do tipo micro USB 2.0. Não sei se vocês conseguem visualizar bem aí o conector, mas é um micro USB 2.0. Aqui nós temos os manuais e o cartão de garantia, Limited Warranty. E aqui nós temos o manual de uso, que sinceramente ninguém lê, porque tá em chinês ou em inglês. Tá em inglês esse aqui. E aqui nós temos a chave da gaveta SIM. Bem, aqui nós temos o celular e vem com a capa plástica na frente. Não sei bem. Mas acho que é plástico mesmo, papel, enfim. Aqui ele só reforça as informações que eu já falei para vocês, como por exemplo, que ele possui 5 megapixels de câmera frontal, escala de 19 por 9 com water drop de 6.1 polegadas. 3.400 mAh, Android 9.0, quad-core de 1.5 e câmeras de 8 e uma auxiliar de 5. Bem, esse celular aqui é bem leve, tá? Posso adiantar para quem tem preocupação com o peso de Dodge. Esse aqui tá bem leve. Deixa eu ver se na caixa mostra quanto ele pesa. Bem, na caixa não tem essa informação, mas eu vou informar na análise, mas é bem leve, cara. É um celular que não é muito pesado. Mas vamos ao que interessa. Vamos retirar isso aqui. E aqui vem um vacilo que dá para perceber, cara. Ele não vem com nenhum tipo de proteção na tela, então fica ao seu risco. Se você for comprar esse aparelho aqui, compre película, porque ele não tem proteção na tela. Quer dizer, proteção, digo, película, plástica ou de vidro. E aqui, bem, vamos ao a perfumaria do dispositivo. Sensor biométrico, câmera de 8 megapixels, câmera, acho que essa de 8, essa de 5, flash no meio. Temos aqui a gaveta SIM. Temos aqui a conexão P2. Temos o botão power, botão volume mais, botão volume menos. Temos aqui de um lado, eu acredito que do lado esquerdo, aqui, do lado esquerdo seja alto-falante, do lado direito seja o microfone, aqui entrada micro USB 2.0 para carga e transferência de dados. Bem, vamos arrancar isso aqui também. E ter acesso à traseira do dispositivo. É, cara. Assim, para quem gosta de design, isso aqui é plástico, tá? Não se iluda, é plástico. É um plástico sem textura, tá? Um plástico liso. Ele tem até um certo, não sei se vai dar pra ver no vídeo, uma certa pigmentação de duas cores, aqui azul e aqui um roxo.
Só que você só consegue visualizar essas diferenças bem nas extremidades. Aqui no meio fica meio perdido. Mas tá aí. Bem, vamos ligar o dispositivo. Afinal de contas, você só vai conseguir ver o water drop que eu falei no começo do vídeo se eu ligar o aparelho, porque de tela desligada é meio ruim. Mas vamos lá. Aqui é a inicialização padrão da Dodge. Eu já tive um Dodge X5 Max Pro e, cara, não mudou essa inicialização. Aqui embaixo nós temos a propaganda da Dodge. Bem, mas vamos esperar o aparelho ligar. Aqui, ó, o water drop é isso aqui, quando a câmera ela avança um pouco na tela, forma essa gota, daí que vem o water drop, gota de água, e o alto-falante fica aqui na parte de cima. Bem, primeira coisa, as bordas. Eu vou mostrar aqui para vocês. Bem, esse aqui é o MIDI Z1, oh, Z1 não, F1, desculpa, que eu vou fazer os testes em jogos hoje e comparem as bordas. Eu vou deixar um lado do outro e comparem as bordas dos aparelhos. As bordas, principalmente as superiores do Y8, são bem mais espessas. Se você ver aqui, por exemplo, aqui em cima no water drop e comparar as bordas, você vai ver que realmente a do Dodge é muito mais espessa, inclusive das laterais também. Mesmo tirando a capinha aqui, ó, você pode ver que não sobra muitas coisas das bordas. Mas enfim. Isso aqui é um detalhe, até porque esse celular aqui custa 250 dólares, se eu não me engano, quase 300. E esse aqui, bem, eu vou falar o preço mais pra frente. Bem, vamos aqui nas configurações. Aqui é a configuração padrão de qualquer Android que você comprar, seja chinês ou português, desde que ele venha no Android puro, vai ser essa configuração aqui, não vai mudar, Brasil, essas coisas. Vamos iniciar aqui os primeiros passos. Bem, aqui tá verificando atualizações. E cara, o celular tá rápido, mas assim não dá pra julgar, até porque a gente não instalou nada ainda, né? Ele tá no processo de inicialização, mas sim, tem celular brasileiro que ele tava no processo de configuração, então já é um ponto positivo para um celular tão barato. Bem, vamos a um processo aqui que é cabal no celular. Vamos configurar o leitor de digitais. Vamos colocar aqui e vamos lá. 1, 2, 3. 4, eita, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Bem, vamos lá. Avançar. Tá terminando de configurar. E bem, esse celular custa R$ 280. Eu sei, não, o celular top de linha. Essa parte que é feita em plástico faz esse barulho horrível quando você bate. Mas é um celular de R$ 280. Não dá pra gente exigir muita coisa de um celular desses. E aqui tá o celular. Bem, eu vou testar as câmeras dele agora e já volto. Assim, claro, não dá pra você comparar as câmeras, por exemplo, do MIDI F1 com as câmeras do Dodge Y8, mas com boa iluminação você consegue sim algumas boas imagens. É aquele negócio, você tem que dar as boas condições para o celular poder tirar as melhores imagens. Se você ver, né, por aí vocês não vão conseguir ver muito, vocês vão ver mais nas imagens depois que eu vou colocar agora. Ela capta os detalhes bem, até a minha câmera consegue reconhecer o rosto aqui, por exemplo. Mas, assim, não espere nenhum Galaxy S9 da vida. É um celular de R$ 280. Celular que é para GPS, é para aplicativos de banco, essas coisas. Enfim, é coisa simples. Não espere uma máquina fotográfica. Conselho. E vamos aqui a um teste também muito interessante. Ah, eu ia esquecer, também veio sem capinha, tá, gente? Assim, eu acho que não custava nada mandar uma capinha, né, cara? Pô, o MIDI dá tanto carinho pra essas coisas, manda essa capinha legal, essa película de vidro. É, pô, assim, vamos se adiantar aí, né, Doge? Pelo amor de Deus, cara. A gente tá em 2019, uma capinha, velho. Não é tanto custo assim. Uma coisa também legal de mostrar é que esse celular vem disponível 10 62 GB para você usar, instalar aplicativos, enfim, essas coisas. E vamos mostrar também uma coisa que muita gente não se dá conta na hora de comprar aparelhos, que é isso aqui, ó. A sua baia. Nós temos aqui um sistema de baia híbrida,
ou você coloca um chip OSD nesse slot e um chip aqui, ou seja, ou dois chips, ou um chip aqui e um SD aqui. Muito simples, muito prático. Tem gente que gosta, tem gente que odeia esse modelo porque te força a escolher, mas essa aqui é a verdade. Você tem 10.62 GB e tem a opção de expandir a memória também por meio de cartão SD, mas você mata o segundo slot. E tá aqui o som do dispositivo. É claro, assim, por vídeo vocês não vão conseguir ter uma noção, porque eu tenho que passar pelo microfone, vai pro editor, vai pro YouTube, enfim, distorce muito o som. Mas é um som mediano, cara. Um aparelho de R$280, tá bom. Tá bom, tá bom. E se você ver os ícones dele, parece um iPhone, cara. Isso que é meio estranho. Aqui a calculadora, a agenda, o gravador de som. Vamos fazer o teste final pro unboxing, né? O que a gente pode fazer aqui sem muita experiência, que é testar a sua velocidade de desbloqueio de tela. Vamos lá, coloquei. Vamos fazer de novo. Para vocês terem efeito de comparação, porque eu gosto de deixar a opção aqui, ó. Talvez seja a tela dele que demora para ligar. Vamos deixar a tela ligada e testar. Aqui, tá ligada? É, realmente é a tela que demora para responder, porque se você ver, ó, antes da gente terminar de virar, já tá desbloqueando. Aqui, ó, ligada. É, realmente é a tela que demora um pouco para ligar, comparando ali com o Midigi F1. Mas bem, link desse aparelho tá na descrição do vídeo, ele volta para testes em jogos e também para sua análise. E vamos ter os testes hoje ainda do Midigi F1. Mas foi isso, o link desse aparelho e desse aqui também estão na descrição, caso você queira dar uma olhada mais a fundo. Se você curtiu, deixa aquele like, se não é inscrito, se inscreve, vale lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupom de desconto e tiro dúvidas dos aparelhos que aparecem aqui. Link dele tá na descrição do vídeo, mas foi isso, valeu, falou e até a próxima. E não se esqueça de conferir o Dodge Y8 no link da descrição e primeiro comentário. Fui!